Oi, Pierre. Boa noite. Boa noite. Você é Pierre Almeida, né? Isso. Filho da dona Araci? Pierre, a sua mãe falou com você? Claro. Não. Nós recebemos uma denúncia de que talvez você não seja filho da dona Araci. Você já tirou sangue? Não. Não tem um outro jeito da gente fazer isso? Não foi adotado, não, Pierre. Você foi roubado. São 17 anos procurando. Já tenho família. Absurdo isso. Ah, desconfia do quê, caralho? Sai fora, Felipe. Você está achando do comportamento da sua mãe? Não fala bem com isso. É Pierre, porra! Um brinde ao Felipe. Pierre. Você pinta as unhas? Você vai ter que morar lá em casa? Me fudendo. Por que você me chama, filho? Visitar minha mãe. Não, filho, por favor. Felipe! Filho, eu não vou deixar você sair! Para! Você não é minha mãe! Se é sua escolhida, é roubado duas vezes! Duas!